Estamos no município de Murici dos Portelas. Aqui, ao nosso lado, está o vereador e presidente da Câmara Municipal, que é o vereador Mutuca, como é mais conhecido e chamado carinhosamente. Mutuca, vamos conversar um pouquinho sobre as ações da casa, iniciando a entrevista, como você comenta, o entrosamento, o relacionamento com o executivo. A gente tem uma parceria muito bem executada, nós não temos dificuldade em nenhum dos projetos que é para ser executado no município, porque hoje nós temos a maioria na Câmara, né? Uhum. Então, para mim, isso significa uma parceria muito ótima com o prefeito, porque quando o prefeito não tem a situação ao lado, isso está um difícil de trabalho, mas já vem realizando um bom trabalho através dos vereadores com parceria com o prefeito. Por isso que eu digo que hoje ele está de parabéns por isso. Mutuca, você, claro, faz parte da base de situação, não é? Isso. Com o prefeito tem maioria. Mas independente de base, independente de que você seja pulsão ou situação, qual a sua avaliação do prefeito, doutor Ricardo, de forma assim totalmente imparcial? Eu avalio ele, dou nota 10 para ele, pelo trabalho dele, porque vem executando muito bem. E como acho que você acabou de falar, que independente de ser oposição, de ter oposição, hoje o que eu vejo é que ele não tem oposição, porque você não vê uma crítica a respeito do trabalho dele. Significa que hoje ele não tem oposição. Não vem medindo esforços para proporcionar o progresso do município e o bem-estar social dessa população maravilhosa, doutor. Ao governador Wellington Dias, que pedido você faria de modo especial aqui através do portal imprensa, atendendo uma necessidade maior aqui do município? Eu gostaria que fosse realizado o restante do trabalho que foi iniciado anteriormente, o asfalto que vocês contemplam, que a gente é muito cobrado pela população, os vereadores cobram a gente e a gente tem que cobrar o governador. Então, seria ótimo que resolvesse essa situação.